termina no quarto de hotel com Sidolf, Mitz, Coletinho e Simon estava aí. Eu não consegui ver, o Simon também estava aí, porque são um trio, andam entre eles. Namoram, oficialmente. Mas o certo é que a fã desses dois rapazes terminou no quarto. Esta fã que vocês veem aí, aos gritos, te amo, eu sou teu quê, terminou no quarto do hotel dos rapazes. Agora, o que fizeram os rapazes no quarto de hotel, este é um foi receber um autógrafo especial no quarto do Sidolf, do Mimito Chocolatinho. Ela foi tirar uma selfie especial no quarto de Sidolf e do Mito Chocolatinho. Vamos a este vídeo na tela, produção. Olha que ela não estava sozinha, eram duas no quarto. Lá no espelho tem uma perninha da outra. Aí está, este é o Sidolf a vestir. Ei, já está a vestir. Eram, parece que três. No espelho lá também tinha mais uma. Eram quantas neste quarto? Ah, ei, espera. Este quarto tinham quantas moças? Não, vamos lá, o plano aberto. Vamos lá, deixa. Não, vamos ao quarto. Está aí. Ela dançar aí. É funk. Já está no quarto. Segura o espelho aí. Volta mais um pouco. Começa o vídeo. Começa o vídeo, a fã já está no quarto dos artistas. Segura aí. Lá no espelho, vamos lá, põe na janelinha. Vocês conseguem ver? É aqui, né? Não, é aqui. Uma perninha lá no espelho. Não tem uma perninha lá no espelho, ali. Conseguem ver lá no... Ô, pessoal, não tens como dar mais um zoomzinho, um zoom aí? Não? Tem uma perninha lá! Provavelmente é a moça que estava, a perninha, a moça da perninha, é quem estava a filmar essa de vermelho, sim ou não? Hã? Sim ou não? Sim. Sim. Aquela perninha é quem estava a filmar. Portanto, esses putos. Meu, que é isso? Esses putos estão em joelho lá. Aí está, as fãs já no quarto dos famosos, é? Tá, solta o vídeo aí. Solta o vídeo. Dá com áudio tudo em tela cheia aí, meu. Dá com áudio em tela cheia aí na tela. Solta tudo aí, eu volto pra comentar aqui no maior show da rede. Vamos lá. Bora, está o Sidolf já vestir. Ah, está ali agora. Parou. Ai. Eram duas e eles eram dois. Sidolf e Mito. É dupla. Aí está. Mais uma. Aí está o espelho. O espelho não mente. O espelho não mente. Tá aí. Aí está. Aí está. Tem mais uma ali. Portanto, eram dupla. Era Mito e Sidolf. E mais duas amigas. É? Espera, são três moças. Não, espera, são três moças e três artistas aí. Vamos, rebobina este vídeo mais uma vez aí na tela. Bora mais uma vez na tela, que eu não estou prestando atenção. Não estou querendo acreditar. Rebobina, a minha porção diz, são três moças e três rapazes no mesmo quarto. E tudo figura pública, meu, é? Estas figuras públicas estão a enjoiar, é sempre posto. Bora aí na tela aí. Outro, vamos lá, olha aí. Este é o Mito que está sentado. Ok? Esta é uma fã que abraçou. Com pastinha vermelha, tudo. Este é o Sidolf a preparar-se. Agora segura aí. Vocês veem o Sidolf aí já organizar a camisa? O que é que aconteceu? Naquele quarto aí? Ele já organizaram a camisa. É? Quando você... É? Mas o que... Que impressionante... Está aí? Quem filmou? Por que que filmaram? Como é que chegou a... O que é que acontece muitas das vezes essas moças? Elas é que vendem.
não viram Dias, nosso líder, foi vendida pela outra. Estas moças te bolam. Por que que acontece com essas moças? Depois estarem contigo nos quartos, no quarto, vão contar à amiga. Eu estava com Sidolf, o vídeo está aqui. Eu estava com Mito, o vídeo está aqui. Ah, amiga, ainda partilha no grupo de amigas. Este vídeo, provavelmente, as meninas, de tanta emoção, porque estavam no quarto com Sidolf e o Mito Chocolatinho, partilharam no grupo das amiguinhas. Amigas, sabem, na noite de ontem, aqueceu, ardeu. E ardeu, hein? Olha que ardeu, hein? Olha que ardeu. Estávamos com Mito. Ah, espera aí. Este é outro vídeo. Espera, temos dois vídeos do quarto. Então passa o segundo. Por que está me evitar? Faz o seguinte, mistura os dois vídeos do quarto. Para nós entendermos aí. Manda vir aí na tela. Que ele está sentado no Mito. Solta aí. O áudio. Eu quero o áudio dos vídeos. Dê-me os áudios do vídeo. Porção. Está meu ser famoso, é? Ah, que é isso, meu? É? Meu, dá na janela aí. Há quem diz que já nem imagino o dia que acertarem os teus podres, Fred. Vocês estão torcendo para isso? Ah, que é isso, é? Ah, Sidolf, dá para perceber que está fresco, acabava de estar fresquinho ali. Dá para perceber que ele está bem fresco, né? Organizar a camisa. Acabava de fazer ginástica. Já dá para perceber que o puto está bem fresquinho. Vai lá organizar-se. O quê? Dá.